atleta paralímpico, antes pros outros ninguém tinha noção, né, do que era. Não perguntava, a gente parava na rua, perguntava o que é isso, entendeu? Por que isso? Não tinha nenhuma noção do que é o esporte. Hoje as pessoas já diferenciam a gente do olímpico, entendeu? Já coloca a gente lá em cima. Já tem uma, assim, eles têm uma vontade hoje de torcer pela gente. Shirlene Coelho é atleta brasileira e a melhor do planeta no lançamento de dardo. Além de conquistar o recorde da prova, venceu os três últimos mundiais paralímpicos na modalidade, todos em que participou. Nunca saiu de uma competição sem medalha. Shirlene nasceu prematura e a falta de oxigênio no cérebro causou uma limitação no lado esquerdo. Para ela, apenas um detalhe. Posso dizer que para mim não dificulta nada, não. Eu sempre fui uma pessoa assim, que não vi limitação na minha deficiência. Eu não vejo limitação neles. Eles têm. Eu sei. Agora, eu tenho que saber o que ele pode e o que ele não pode. O que ele é capaz de realizar bem e aquilo que é bem dentro do limite do possível dele. Para mim, o atletismo era só corrida, né? Que eu não tinha muito conhecimento do atletismo. Para mim era só a corrida. Eu falei, ainda brinquei com ele, falei, não, o atletismo para mim não dá, porque eu não gosto de correr. Ele, não, peraí, o atletismo não é só corrida. Aí ele foi lá, pegou um disco, colocou na minha mão, falou, joga para mim. Lança para mim. Eu joguei, né? Porque lançar, na primeira vez, a gente nunca lança, a gente joga. Aí eu lancei. Quando eu lancei, ele falou, é isso aí mesmo que você vai fazer. Desde 2006 no esporte, Shirlene acompanhou a evolução dos Paralímpicos. Apesar do bom resultado brasileiro desses atletas nas últimas Paralimpíadas, o movimento esportivo de alto rendimento para pessoas com deficiência é recente no mundo e mais ainda no Brasil. A primeira Paralimpíada oficial ocorreu apenas em 1960, em Roma, na Itália. O crescimento no nosso país foi movido graças ao idealismo de apaixonados e à garra dos primeiros para-atletas. A gente treinava lá no parque de terra, num campinho de terra que tinha lá. Os dardos eram dardos de bambu e tinha um de ferro que lançava para buscar. A gente tinha que voltar desentortando ele. Foi só em 1988 que se pensou pela primeira vez na criação do Comitê Paralímpico Brasileiro, o CPB, para liderar o movimento no país. A sugestão foi apoiada por ídolos do esporte, como Roberto Dinamite, do futebol, Magic Paula, do basquete, Robson Caetano e o João do Pulo, do atletismo. Só que havia uma barreira impossível aos paralímpicos. A legislação da época proibia a criação do Comitê Paralímpico Brasileiro. A fundação do órgão, com sede em Niterói, só foi possível em 1995. Um atleta que acompanhou o crescimento do esporte paralímpico foi o mesatenista Iranildo Espíndola. Ele joga desde 98, apenas 3 anos após a fundação do Comitê Paralímpico Brasileiro. E pelas medalhas aqui na mesa, vocês podem ver que foi uma trajetória de vitórias. Na verdade, foi não, né, Iran? Ainda é, você ainda está nativa. Não, com certeza, né? Eu passei praticamente, né, todos os processos até hoje. Me considero ainda um jovem, né, do tênis de mesa, apesar de, né, de já ter quase 20 anos, né, como profissional. Mas o espírito ainda é de um iniciante. Eu quero ir cada vez mais longe. Em 98, né, eu já dei os meus primeiros passos aqui mesmo em Brasília, competindo, não com pessoas deficientes, porque não tinha na época, né, eu competia com atletas sem deficiência nenhuma, né, eu intrometi ali nas competições dele. Eu fui me inteirar realmente, né, do esporte paralímpico logo depois, né, mas foi muito tempo, porque não tinha muitas informações. Nem sabia quando você começou a jogar. Não, como você mencionou, né, nem o comitê Paralímpico estava recentemente
recentemente criado, assim. Então, até eles mesmos estavam meio que engatinhando também, né? Se inteirando de tudo, das competições internacionais, regulamento, material, cadeira de roda específica. Então, tudo isso, eu passei por essa fase, né, de adaptação. Foi com a aprovação da Lei Pelé, em 1998, que veio o reconhecimento do esporte no Sistema Nacional de Desporto Brasileiro. A partir daí, o comitê passou a trabalhar com verbas do governo. Mesmo assim, havia dificuldade de planejar ações a longo prazo. A gente trabalhava por projetos. Então, quando a gente ia participar de uma competição internacional, a gente apresentava um projeto ao Indesp, ao Ministério dos Esportes ou ao órgão responsável naquele momento e aguardava a aprovação desse projeto para iniciar a nossa preparação. E, em alguns momentos, o projeto era aprovado muito em cima, ou às vezes ele nem era aprovado, ou ele era aprovado com cortes. Então, você estava planejando levar 30 atletas para uma competição, você não tinha recurso suficiente, você tinha que cortar. Aí você, para não cortar atleta, você cortava a comissão técnica, e você ia com uma comissão técnica que não era desejável. E aí as dificuldades de você ter um crescimento, de você conseguir planejar. Então você não conseguia planejar 4 ou 5 anos porque você não sabia se você ter esse recurso. Em 2001, a lei conhecida como Agnello-Piva determinou que 2% dos recursos obtidos com todas as apostas realizadas com autorização federal fossem para o esporte. Desse percentual, 85% vai para o COB e 15% para o CPB. Com essa verba permanente, em média 35 milhões de reais por ano, o CPB passa a pensar num ciclo paralímpico inteiro de 4 anos e a participar ativamente do planejamento das confederações. É isso que todo mundo faz no esporte. Você vê quais são os bons exemplos e você faz aí disso um bom trabalho. Quem trabalha melhor consegue nos detalhes conseguir crescer. Eu acho que é isso que a gente faz. E o que é que os melhores fazem? Planejamento, volume de treinamento e competição, equipamento esportivo de boa qualidade, uma equipe multidisciplinar que consiga entender a realidade de cada atleta. O esporte paralímpico, ele tem uma realidade bastante diferente do esporte olímpico, né? Vamos dar um exemplo para você. O atleta com deficiência adquirida, por exemplo, um cadeirante que ficou deficiente na idade adulta e não era atleta antes, esse atleta vem cheio de vícios, né? Ele não teve formação esportiva, não teve formação nutricional, então eu tenho que ensinar tudo para ele na fase adulta. Então, esse diferencial com uma equipe multidisciplinar que consegue trabalhar, que consegue identificar isso, faz a diferença. E é isso que a gente tem. A gente tem investimento numa equipe profissional, a gente tem investimento no atleta, a gente tem investimento no atleta guia. Então, tudo isso faz com que a gente consiga ter os resultados que a gente tem hoje. 3 anos após a lei do repasse das loterias, o Brasil Paralímpico passa a se destacar. A escalada começou com melhora de 10 posições da edição dos Jogos em Sydney para os Jogos em Atenas. Chegou ao 9º lugar na Paralimpíada de Pequim e finalizou na 7ª posição do mundo em Londres. Para os Jogos do Rio em setembro deste ano, a meta do CPB é ousada: passar potências como a Austrália e os Estados Unidos e abocanhar o 5º lugar no ranking mundial. Divulgar o esporte paralímpico no país é função do CPB desde a fundação da entidade. O filme Na Mesma Batida faz parte da primeira fase da nova campanha de marketing Coração Paralímpico. O objetivo é convocar a torcida brasileira. Cada vez mais a gente divulga, cada vez mais a gente faz essas campanhas, porque só assim a gente vai conseguir atingir 100% da população. E aí a gente vai conseguir tirar o deficiente de casa, fazer com que ele venha praticar esporte. Então esse é o trabalho. A gente começou o Mude o Impossível, agora na batida do Coração Paralímpico e por aí vai. A campanha do Comitê Paralímpico Brasileiro Na Mesma Batida foi lançada em dezembro de 2015. E 3 dos atletas protagonistas do vídeo treinam aqui em Brasília. Entre eles, uma ciclista, que passou aqui voando agora. Ela se chama Jade Malavasi. Jade gosta da velocidade. A atleta que está pré-convocada à Paralimpíada do Rio se especializou na prova contra o relógio. O biotipo dela, mais forte, é ideal para a disputa que desafia o limite do físico. E essa dificuldade só anima mais a competidora. Dentro do ciclismo, ela é uma prova mais de força.
E é uma prova que eu costumo dizer que o atleta gosta de sofrer, porque é uma prova que você larga com força total e fica o tempo todo com força total. É aquela que você, do início ao fim, sente o músculo queimar e acha que não vai aguentar, mas essa é a característica da prova. A medalha paralímpica é uma meta. E há pouco mais de um ano, Jade largou faculdade, amigos e trocou de cidade. Tudo para se dedicar a esse sonho. É uma dedicação total. Assim, eu pretendia, estava com a ideia de voltar para a faculdade esse ano. Tirei completamente de jogo, que esse ano realmente eu estou focada nas Paralimpíadas. Vai ser a primeira vez que tem uma atleta feminino no ciclismo, nas Paralimpíadas, e vai ser aqui no Rio. Então, a vontade de fazer o melhor e conseguir um melhor resultado só aumenta, né? Assim como Jade, toda a família dela também embarcou no sonho paralímpico. Vendo a rotina da Jade, a gente entende que precisa muito da gente, entendeu? Quantas vezes eu não deixava tudo lá no Paraná, com muito trabalho, pegava um ônibus e ia correr para São Paulo, entendeu? Aí, quando ela falou que tinha que vir, né, a gente não pensou duas vezes, né? Pra deixar tudo lá e ficar todo mundo junto, pra mim, é muito bom. Um motorista que dormiu no trânsito causou o acidente que deixou Jade paraplégica aos 12 anos. Depois de treinar basquete, o ciclismo conquistou a cadeirante. No primeiro brasileiro que participou aos 16 anos, deixou atletas masculinos para trás. E agora, aos 21, só quer ver as adversárias pelo retrovisor. O tênis em cadeira de rodas é o esporte dos que mais se assemelha com o tênis convencional. Tipo, é o esporte que mais se assemelha com o convencional. As regras são as mesmas, tamanho da quadra é a mesma, a raquete é a mesma, a bola é a mesma, a altura da rede é a mesma, porque muita gente se pergunta isso. A única diferença é que a bola pode quicar duas vezes. A tenista Natália Maiara também fez parte da campanha do CPB. Com 21 anos, está no auge do seu potencial como atleta. Eu acho que é a época, tipo, da minha carreira toda que eu tô mais assim, que tá tudo dando mais certo, sabe? Que tá tudo mais redondo, tô com uma equipe mais completa, tô fazendo tudo que tá ao meu alcance pra realmente conseguir um resultado. E ano passado foi um ano de muita conquista, o PAN veio pra mostrar isso, ganhei de uma menina top do mundo, dos Estados Unidos. A menina que eu ganhei na semifinal tinha ganhado de mim no PAN de Guadalajara nas quartas e eu tinha perdido 6-1, 6-0 para ela. A jovem moça dos cabelos longos ainda tem coração de menina. Começou aos 12 anos no esporte e deixou de viver muitas experiências da adolescência por causa da dedicação ao tênis. Comecei com 12 anos na fase que meus amigos estavam tudo fazendo aniversário e saindo e começando a viajar e tudo. E eu tava só jogando, treinando, tendo que comer diferente de todo mundo, dormir na hora diferente de todo mundo. Então, no começo foi bem complicado. Natália perdeu as pernas bem pequena, aos 2 anos. A família dela morava em Recife quando um ônibus subia a calçada, a atropelou e arrastou a menina. Sem traumas, Natália nem lembra do acidente. Minha mãe mesmo fala que se surpreendeu porque eu nunca perguntei pra ela o porquê que eu era diferente das outras crianças. Eu nunca perguntei pra ela onde que estavam minhas pernas, nada do tipo. E desde o primeiro dia ainda tem gravações antigas em fita que mostra que eu brincando no chão ainda com faixa na perna e brincando com meus amiguinhos no chão, e quando queria brincar também minha mãe liberava eu fazer o que eu quisesse. E eu acho que isso foi que me incentivou a conseguir minha independência hoje também. Porque se eu tivesse sido super protegida, eu não tinha metade das coisas que eu faço hoje. Ano passado foi especial para a atleta. Garantiu a medalha de ouro em equipe no Parapan-Americano de Toronto, no Canadá, com a parceira Rejane Cândida. Quando eu vi aquela bola quicando, era como se estivesse vivendo um filme, assim, eu não acreditei. É a maior emoção, acho que hoje é o melhor dia da minha vida. E de virada conquistou também ouro no individual.
Pela primeira vez, a jovem tenista chegava à final num Parapan-Americano. As vitórias do ano garantiram prêmios especiais. Esse aqui é o Prêmio Paralímpico 2015, que é o prêmio do CPB, que me elegeu a melhor atleta da modalidade tênis de cadeira de rodas. E o que eu gosto dele também é porque ele é geral, né? Feminino, masculino, tudo junto. Então eu ganhei dos homens todos do tênis também. Eu quero ser feliz, quero conquistar o mundo, viajar, ganhar torneios, ser o melhor atleta que eu posso ser. E aí, se Deus quiser, eu chego lá no número um do mundo. Assim como o atletismo, a natação faz parte do programa paralímpico desde a primeira edição dos Jogos, em 1960, em Roma. O Brasil começou a dar braçadas mais fortes a partir da Paralimpíada de 1984, realizada simultaneamente em Nova York e na cidade de Stoke Mandeville, na Inglaterra. Lá, o país conquistou 8 medalhas. Mas o verdadeiro salto para o status de potência mundial na natação paralímpica foi dado nos Jogos de Atenas, em 2004. A partir dali, dá para dizer que surgiram as grandes caras do esporte paralímpico brasileiro. Elas vestem toucas, óculos, entram e saem da água não só para respirar, mas em busca daqueles centésimos de segundo a menos que separam o primeiro do segundo lugar. Esses dois rostos apareceram tanto no lugar mais alto do pódio que é impossível não associá-los ao sucesso do Brasil. Para se ter uma ideia, a natação só fica atrás do atletismo no número de medalhas conquistadas pelo Brasil em Paralimpíadas. Foram 83. Quase um terço delas, 26, tem a marca registrada desses dois atletas. Clodoaldo Silva e Daniel Dias, duas lendas, para muitos, não são apenas duas caras do movimento paralímpico brasileiro. São as caras. Os caras. Fevereiro de 1979. Ali começava a história do primeiro grande nadador paralímpico do Brasil. Clodoaldo Francisco da Silva Correia nasceu com paralisia cerebral em virtude de problemas no parto. As principais sequelas foram na parte motora, no movimento das pernas. Em 96, quando veio uma oportunidade de fazer natação como processo de reabilitação, eu vi na piscina a oportunidade de ser um grande atleta. 2 anos depois, já entrei para a equipe de natação do Rio Grande do Norte e em 99 surgiram minhas primeiras competições internacionais e depois daí vieram para Pan-Americanos, Mundiais e 4 Paralimpíadas. A primeira Paralimpíada foi em 2000, em Sydney. Clodoaldo voltou com 4 medalhas, 3 de prata e 1 de bronze. 4 anos depois, em Atenas, o potiguar foi ainda melhor. 6 ouros e 1 prata, quase 2/3 do total que o Brasil conquistou naquela edição. Ali ele virou o símbolo do esporte paralímpico brasileiro e passou a ser conhecido como o Tubarão das Piscinas. O ponto mais alto da carreira de Clodoaldo só foi alcançado graças a muito treino. Qualquer atleta, seja ele olímpico ou paralímpico, que está treinando para uma determinada competição ou para a competição mais importante da vida dela, que são as Olimpíadas e Paralimpíadas, ele tem que pagar o preço. E qual é pagar esse preço? É o sacrifício, é a abdicação, é a determinação, são os obstáculos que vão enfrentar. E para isso, você tem que sofrer. Para isso, você, muitas vezes, meu técnico, ele fala que quando tem um treinamento muito pesado, só vai sair da piscina depois que vomitar, né? Então vai chegar no limite da sua capacidade física. E nós, atletas, sempre estamos não chegando nos limites, nós estamos ultrapassando ele. E isso seja atleta com deficiência ou sem deficiência. Em 2 participações em Paralimpíadas, Clodoaldo já acumulava 11 medalhas. Hoje, ele coleciona 13.
O motivo para a conta ter avançado tão pouco é que, às vésperas dos Jogos de Pequim em 2008, Clodoaldo foi reavaliado pelo Comitê Olímpico Internacional e mudou de categoria. Ele passou da S4 para S5, em que os atletas possuem limitações físico-motoras menores, ou seja, o nível competitivo é maior. Tiver que ir, bater a cabeça na bola para conseguir bom resultado para o Brasil e principalmente para ajudar meus amigos, eu vou fazer. A troca de categoria foi emblemática por dois motivos. Primeiro, porque Clodoaldo não conseguiu mais repetir os bons resultados. Segundo, porque abriu espaço para aquele que ocuparia justamente o lugar do Tubarão como maior personagem paralímpico do Brasil, o paulista Daniel Dias, também da categoria S5. Curiosamente, essa simbólica passagem de bastão aconteceu porque o próprio Clodoaldo inspirou Daniel. Ele foi um garoto que sempre gostou de praticar esportes, e aí em 2004 ele assistiu um pouco das Paralimpíadas de Atenas e viu Clodoaldo Silva ganhando algumas medalhas para o país. Aí ele falou, pai, existe esporte para pessoas iguais a mim. Quando eu comecei a nadar e fui para a minha primeira competição em 2005, ganhei duas medalhas de bronze, que foi em Belo Horizonte, em junho de 2005. E ali eu falei, poxa, um dia eu quero representar o país numa competição internacional. E o Clodoaldo estava nessa competição e aquela questão de você ter alguém como exemplo, e você poder vê-lo, tirar uma foto, conversar um pouco, que foi o que eu pude fazer. Isso me inspirou ainda mais a estar seguindo nesse sonho. E em 2006 eu consegui minha vaga para o meu primeiro mundial e pude nadar um revezamento ao lado do Clodoaldo e conquistar uma medalha de ouro. Isso foi algo incrível, algo sem explicação, uma alegria imensa. Poder nadar ao lado de um grande atleta como o Clodoaldo e estar conquistando uma medalha para o país, realizando um sonho e um objetivo, né, que era representar o país numa competição internacional. Assim como o ídolo, Daniel começou a se destacar muito rápido. Em 2006, trouxe 3 ouros do Mundial Paralímpico de Natação, em Durban, na África do Sul. Chegou a Pequim para a primeira Paralimpíada, já com a expectativa de ganhar muitas medalhas. E foi exatamente isso que ele fez. 4 ouros, 4 pratas e 1 bronze. Em Londres 2012, foram mais 6 ouros e 1 prata. Em apenas 2 participações, Daniel se tornou o maior medalhista paralímpico do Brasil na história, com 15. Clodoaldo e Daniel dividem 2 medalhas conquistadas em revezamentos nos Jogos de Pequim, em 2008. Dali em diante, as trajetórias dos dois traçaram linhas opostas. Elas se encontram pela última vez na Paralimpíada do Rio, em 2016, quando Clodoaldo se aposenta das piscinas. Aos 37 anos, ele olha para trás e vê como o esporte paralímpico mudou desde que começou a nadar. A principal diferença é que lá atrás todo mundo entrava na natação ou em qualquer outro esporte para pessoas com deficiência querendo fazer fisioterapia, querendo fazer reabilitação. Hoje, as pessoas com deficiência procuram qualquer clube querendo ser atleta. Clodoaldo treina em São Caetano, no ABC Paulista, onde há um centro de treinamento da natação. Daniel poderia desfrutar da mesma estrutura, mas preferiu optar por Bragança Paulista, também no estado de São Paulo, por motivos pessoais. Bom, benefício não tem o trânsito. É uma brincadeira, aqui está a minha família, né? Eu sei que o atleta ele não é 100% treinamento, ele precisa ter um lazer também, um descanso. Então eu sou apegado muito à família e quanto mais próximo eu estiver, para mim é melhor. Tem uma excelente estrutura aqui, uma excelente piscina para poder treinar. Desde 2007 tem uma equipe de multidisciplinar que me acompanha, que é daqui. É um trabalho que tem dado certo e acredito que esse ano não é o ano de mexer em nada. Hoje a gente treina em torno de 4 a 8 quilômetros por dia. E segunda, quarta e sexta é um treino de piscina e mais um treino de preparação física, treinamento funcional e pilates.
terça e quinta, treino de manhã e de tarde, e dá de 5 a 8 treinos semanais. E alimentação? Bom, também tem acompanhamento nutricional, que é algo muito importante, que às vezes muitos não dão importância, mas faz uma grande diferença, de entender que... Eu costumo pensar o seguinte, o carro não anda sem combustível. Eu não vou conseguir nadar bem, render o que eu preciso render, se eu não tiver o meu combustível, que é o alimento também. Então, levo muito a sério isso e procuro sempre me alimentar corretamente. Toda essa preparação dentro e fora das piscinas é para que, independentemente do impacto no quadro de medalhas, Clodoaldo e Daniel façam diferença no futuro do esporte paralímpico. No Rio, eles vão ter muitos alunos em busca de conselhos. E se do exemplo de um ídolo nasceu outro, quem sabe no Rio, um palco onde os atletas paralímpicos brasileiros estarão mais em evidência do que nunca, não surjam outros Clodoaldos ou Daniéis. Hoje o esporte me proporcionou isso, né, de ter um exemplo e hoje ser um exemplo para muitos atletas talvez que estão começando ou para muitas pessoas que simplesmente, né, não fazem o esporte, mas fazem qualquer outra coisa e para muito mais, para uma criança que não tem nenhuma deficiência. Quem diria que uma pessoa com deficiência, que se a gente pode dizer que não é o padrão, ser um exemplo para essas crianças hoje. Então eu fico extremamente feliz quando vem uma criança e os pais e se emocionam de me ver e, poxa, parabéns, você é um exemplo para a nossa família, para o meu filho. Então isso é algo espetacular e é algo que o esporte me proporcionou. Imagina alguém que é o melhor do mundo no que faz, que está constantemente viajando pelo planeta e conhecendo culturas diferentes, mas que para sair de casa e chegar ao local de trabalho tem que contar sempre com a sorte e, de preferência, com a ajuda de alguma boa alma. Williams Araújo, judoca paralímpico, vive tudo isso dia a dia na cidade sede dos Jogos de 2016. O trajeto entre o bairro de Olaria, onde ele mora, e o Instituto Benjamin Constant, onde ele treina, exige que ele utilize trem, metrô e ônibus. Williams, nesse trajeto lá do Instituto até aqui, o ponto de ônibus, já percebeu alguma dificuldade ali nesse caminho? Assim, não foi tanta porque eu já conheço o caminho, entendeu? Então consegui vir numa boa. O que notei de diferente é que da outra vez que eu estava andando por aqui, ali do Instituto até o lugar que fica o sinal que você tem que apertar, tinha um piso tátil que dava tipo a direção até o poste. E esse piso tátil não estava ali, entendeu? Como o percurso casa-trabalho-casa é longo, ele se depara com mais dificuldades. Por exemplo, da minha casa até a estação de trem, eu ando em 100 metros. Só que eu ando um pedaço bom, atravesso a rua, ando um pedaço bom, mas depois tem um monte de buraco nas ruas, quer dizer, nas calçadas, né? E no caso, porque eu já conheço, mas se fosse um outro deficiente visual, eu poderia até virar o pé lá, torcer o pé. Mas nada disso é desculpa para o William chegar no treino sem estar completamente concentrado no que tem que fazer. É um esporte de alto rendimento que nós somos cobrados, como todos os atletas do Olímpico, Paralímpico. A diferença é que eu não enxergo e os outros enxergam. O dia do Williams é preenchido por várias etapas de treinamento. Não há muito espaço para pausas. Hoje ele está treinando 3 vezes ao dia, que faz a de preparação física de manhã, ele tem o treino dele aqui à tarde no Instituto Benjamin Constant e à noite ele treina numa academia. Treino diariamente, em média, de 3 a 4 horas, todos os dias. Ultimamente, no último mês aí, tem até treinado sábado, domingo e tal. Cada dia que se passa é um dia menos, né? E a gente tem sempre que se dedicar ao máximo para que o resultado venha, né? Aqui em setembro. Tanto no judô olímpico quanto no paralímpico, os atletas são divididos pelo peso. O Williams, por exemplo, é da categoria acima de 100 quilos, os chamados pesos pesados. Um dos maiores nomes do judô brasileiro na atualidade, o Rafael Silva, o Baby, também é dessa categoria. Talvez ele leve alguma vantagem no quesito técnico, mas em dedicação e intensidade nos treinos, o Williams não fica muito atrás, não.
Williams, inclusive, já teve a oportunidade de treinar com o ídolo dele, medalha de bronze na Olimpíada de Londres, em 2012. O cara é o bicho, né? Não tem como falar do Baby sem... Ele é muito forte, muito técnico, o cara não tem como definir o Baby. A diferença, por exemplo, do Baby, com o exemplo que você usou do Olímpico, ele faz judô há mais tempo que o Williams. Então, de repente, numa parte técnica, eu não poderia cobrar tanto dele, porque o judô você treina a vida inteira, você está sempre evoluindo, está sempre aprendendo. Então, ele ainda tem muita coisa que aprender. Ele tem 6 anos de judô. Se você pegar um atleta aí da seleção hoje em dia, olímpica, todo mundo aí tem mais de 10 anos, 12 anos de judô e continuam treinando ali todos os dias. Com apenas 24 anos, Williams ainda tem muitas Paralimpíadas para disputar. Essa é apenas a segunda dele. Na primeira, em Londres, não trouxe medalhas, mas a evolução de lá para cá é evidente. Conquistou a prata no Parapan de Toronto do ano passado e hoje é o número 1 do mundo entre os pesos pesados. O paraibano de Riachão do Poço garante que o fato de estar em casa não muda em nada o treino dele. Mas não dá para negar que isso mexe com o imaginário de qualquer pessoa. Todos os atletas, assim, olímpico, paralímpico, eles sempre sonham, né, em participar de uma Olimpíada. No caso do atleta paralímpico, uma Paralimpíada. Então, assim, se dedicar, querer, acho que é a mesma intensidade, é a mesma coisa, entendeu? A torcida vai ser a mesma. Então, não tem como... Vai ser aqui na nossa casa, né, no nosso país. Então, não tem como eu querer, não tem como... eu vivo pensando nisso, eu durmo, eu acordo pensando nisso. Eu sonho em estar aqui no pódio em 2016. Atletismo é o esporte que vai reunir o maior número de atletas nos Jogos Paralímpicos do Rio. Serão cerca de 1.100 competidores que disputarão provas de corridas, saltos, arremessos e lançamentos. E os brasileiros estão treinando pesado para fazer bonito em casa. O objetivo do Brasil é melhorar o desempenho alcançado na Paralimpíada de Londres de 2012, quando o país ficou em 7º lugar no quadro de medalhas do atletismo. Para os Jogos do Rio, o que não falta no Brasil são promessas de medalhas. E uma das favoritas é a corredora Terezinha Guilhermina, que vem com tudo para conquistar mais um título. Confiança e experiência ela tem de sobra. Habituada a subir ao pódio, a atleta foi medalhista nas 3 últimas Paralimpíadas, em Atenas, Pequim e Londres. Eu tenho 6 medalhas paralímpicas, são 3 medalhas de ouro, 2 prata e 1 bronze. Eu sou detentora dos recordes mundiais dos 100, 200 e do 400 metros e a atual atleta cega mais rápida do mundo. E os títulos que eu mais quero são os próximos, porque os que eu já tenho, ninguém pode me tirar. A mineira Terezinha costuma brincar que a correria faz parte da vida dela desde o nascimento. Eu nasci velocista e pirracenta, né? Minha mãe ficou internada no início 10 dias antes de eu nascer e o médico disse que eu não queria, que não estava na hora. Ele voltou para casa. E o meu pai, ele era carroceiro também. E aí ele foi comprar ração numa cidade e a minha mãe foi junto. Na volta, a minha mãe falou, eu tô passando mal. E aí ele falou, passa para trás. E aí eu nasci dentro de uma carroça, no caminho de casa. E o meu cordão umbilical foi cortado com faca de pão. Com tudo que tem direito naquela época, a infecção não existia, graças a Deus. Ela nasceu com retinose pigmentar, uma doença hereditária que provoca a perda gradual da visão.
Na infância, Terezinha enxergava muito mal. Como eu tinha baixa visão, eu sempre tive perda superior a 95% da visão. E eu estudava numa escola pública normal e eu não era identificado meu campo visual como uma deficiência. Eu tinha um problema de vista. E tinha uma menina já repetente várias vezes na sala e ela era bem maior do que eu. E ela gostava de me bater em mim e no meu irmão. E eu só via ela quando ela estava muito perto, aí para não apanhar eu corria. Com o passar do tempo, Terezinha ficou completamente cega, mas nunca abandonou um sonho antigo, ser a mulher mais rápida do mundo. Eu sempre disse para todos os meus treinadores e todas as pessoas que trabalhavam comigo, eu quero ser a melhor do mundo. Eu sempre digo isso para os meus guias, para os meus técnicos, para os fisioterapeutas, para todo mundo. Eu vou me preparar para ser a melhor do mundo. E se você quiser fazer parte do meu time, tem que acreditar nisso. Hoje ninguém duvida que Terezinha voa baixo nas pistas. E para decolar, ela conta com a ajuda de dois atletas guia, que são os olhos dela durante a corrida. O Rafael é o mais novo companheiro e chegou com a responsabilidade de substituir uma parceria de sucesso. Obrigado pelo apoio! Obrigado, São Paulo! Obrigado, Brasil! Minha carreira tem 15 anos e eu já tive vários guias. O fim da relação com o Guilherme foi especialmente porque eu acho que eu cheguei até onde eu deveria chegar com ele. E para chegar mais longe e mais rápido, foi necessário fazer essa substituição. O Rafael apresenta assim: eu decidi trocar de guia porque eu não vou mais correr. Deus foi tão generoso comigo que ele me deu um anjo e agora eu vou voar. Então por isso que eu troquei de guia. O Rafael é um anjo e corre muito para me guiar, vai fazer toda a diferença. Os Jogos do Rio é um sonho que eu tive desde quando o Rio foi candidato. Eu sonhei com essa possibilidade de competir uma Paralimpíada no Brasil. Eu participei dos eventos de apresentação da campanha do Rio como cidade sede. E cada momento eu vivi isso como um sonho. E agora, diante dessa reta final para a realização do mesmo, a emoção vem com força total, o coração bate mais forte, chega a arrepiar a possibilidade ou o pensamento em estar competindo uma Paralimpíada dentro de casa. Laércio também é uma espécie de anjo da guarda. Ele é um dos atletas guia do velocista Lucas Prado. O guia, para quem não entende muito, acha que é só colocar a cordinha ali e correr do lado do atleta. Não é bem isso. O guia, ele na verdade, ele é a extensão do treinador dentro da pista. Durante a prova, até para o desempenho do Lucas, eu procuro me comunicar com ele. Tipo, numa prova de 400 metros, que é uma volta inteira na pista, eu procuro falar as curvas, saída de curva, porque na curva você tem uma inclinação e na reta você tem outra inclinação. Então, se eu não falar para ele da reta, a gente acaba saindo fora da pista, porque ele vai estar inclinado e já vou estar em pé. A importância dos guias é fundamental para o atleta cego. Hoje eu falo para todo mundo que meus dois guias são meus guias de ouro. Já ganhamos, já perdemos juntos. Nos momentos bons, momentos ruins, já passamos bastante, já perdendo na linha de chegada, já cheguei a machucar feio, e o importante para mim é que eles sempre estão do meu lado. O guia, ele jamais, em hipótese alguma, ele pode estar na frente do atleta. Ele tem que estar sempre do lado do atleta ou atrás do atleta. Por quê? Porque se ele estiver na frente do atleta, caracteriza que é ele que está correndo, ele está puxando o atleta, e não pode. Porque o guia, ele está ali só como o nome diz, né? Guia, ele está ali para orientar. Então quem tem que fazer toda a força, toda a aceleração é o atleta e jamais o guia. Lucas ficou cego em 2002 e com a cegueira veio a depressão. Para ele, a vida só voltou a fazer sentido quando conheceu o esporte. Sou feliz. Hoje eu falava para você assim, para todo mundo que me pergunta se houvesse a possibilidade da cura, eu trocaria, eu continuaria sendo cego e não optaria em voltar a enxergar. Porque hoje eu já estou adaptado, hoje eu já estou
bem conformado do que eu sou. E hoje eu falo para todo mundo, se eu não tivesse ficado cego, o que eu seria hoje pro Brasil? Não seria nada. O atleta é dono de 5 medalhas em Paralimpíadas, 3 de ouro, conquistadas em Pequim em 2008, e 2 de prata, faturadas em Londres em 2012. Hoje eu tô mais experiente, tô melhor, tô mais focado do que 2012. Então esse ano vai ser um bom resultado para mim. Eu tô pensando, mentalizando bastante minha medalha de ouro e o recorde mundial. Então vou treinar para isso esse ano. Gosto muito dessa adrenalina de estar competindo, aquela prova dos 100 metros. Todo mundo alinhado. Quando o árbitro fala, atletas aos seus lugares, pode ter 100 mil pessoas no estádio. Fica um silêncio total. Depois do tiro, aí vem aquela gritaria, mas pra gente atletas, continua aquele silêncio, é como não tivesse ninguém. É a pista, é o nosso mundo. A primeira vez que o alagoano de 28 anos representou o Brasil em uma Paralimpíada foi em Pequim, em 2008, quando conquistou uma medalha de prata e outra de bronze. 4 anos depois, nos Jogos de Londres, ele conseguiu uma prata e um ouro. Segundo o velocista, foi o momento mais inesquecível da carreira. O estádio lotado, 80 mil pessoas te olhando. E eu só tinha um pensamento na minha cabeça. Eu queria ser mais rápido de todo mundo. Saí na curva, o cubano colado comigo me ultrapassou ali na reta dos 100 metros. Eu vi que ele estava um pouco na minha frente, mas não veio aquele pensamento. Não vai dar para chegar. Cada passada que eu dava, eu pensava, eu vou conseguir ultrapassar ele, eu vou conseguir ultrapassar ele. Quando chegou nos 50 metros, tava eu e ele assim do lado. Eu achei que eu me arrepio só de lembrar. E eu vou passar, eu vou ultrapassar, e cada passada que eu dava, a medalha de ouro tava mais perto de mim pra estar colocando no peito. E quando chegou os 10 metros finais, eu vi que não tinha mais como ele ultrapassar, eu abri os braços já comemorando. Tirei um cartaz, pedi a Thalita em casamento. Foi inesquecível isso. Valeu a pena estar escutando o hino nacional. Johansson está no atletismo há 11 anos. Para se manter no topo, a dedicação aos treinos é fundamental. Eu sei que ninguém é campeão para sempre, ninguém é campeão eterno. Mas eu sei também que eu estou treinando muito para continuar sendo campeão, para estar dando o meu melhor e estar trazendo medalhas. Eu não estou indo para a competição de 2016 pensando, ah, eu sou tricampeão mundial, sou atual campeão paralímpico, é só eu ir lá na pista, chegar lá, correr e ganhar. Eu venho para me divertir, venho para dar meu melhor, faço isso de paixão. O velocista é um exemplo para os mais jovens. Um dos admiradores é o companheiro de seleção, Petrúcio Ferreira dos Santos, de 19 anos. Apesar da pouca idade, o atleta já é um dos favoritos na modalidade. Hoje eu tenho o segundo melhor tempo nos 100 e sou o atual recordista nos 200 metros. Nos Jogos Parapan, eu conquistei o ouro nos 100 e o ouro nos 200. E melhorei e fiz a minha melhor marca nos 100. Meu maior sonho está sendo esse ano, que é representar o Brasil na grande competição e deixar essa medalha aqui no Brasil. Além da medalha, eu queria deixar um recorde. Isso seria bem legal. Então a medalha já tem cor, ela é dourada. É, com certeza, e subir no ponto mais alto do pódio. Às vezes durante os treinos, às vezes quando eu tô em casa, deitado, pô, eu fico imaginando, caramba, eu lá no estádio lá durante a competição, ganhando a corrida, o pessoal, o Brasil inteiro vibrando, eu subindo no pódio, escutando o hino nacional, pô, assim, às vezes eu chego até a me arrepiar, às vezes, tanto pensar. Eu demorei bastante para estar conseguindo resultados com o que ele faz hoje. E depois de 2 anos, ele já tem marcas melhores que as minhas. O esporte paralímpico vem caminhando a passos largos. Esses 10 anos pode ser curto, mas a gente evoluiu muito. Os atletas se profissionalizaram bastante. Antes era... muitos atletas tinham ainda como amadorismo. Ah, eu vou lá participar das competições, vai servir como reabilitação. E hoje não tem mais essa. Como eu estou falando agora com você, você está falando não da minha deficiência, mas da minha profissão. De como são meus treinos
Isso foi que está evoluindo bastante. Rosinha Santos tem 44 anos, mas sonha como se ainda fosse pequena. Enquanto alguns atletas dormem pensando nos jogos desse ano, Rosinha também tem outras preocupações. Minha treinadora não gosta que eu fale, mas não sei se eu vou até 2017. Não sei, se eu encerrar minha carreira em 2016, com certeza eu vou estar na preparação dos atletas para que os atletas possam chegar em 2020, colocando o Brasil num mais alto nível dos atletas. Assim ela encara a Paralimpíada do Rio, Rosinha tem corpo e mente talhados por quase 20 anos de atletismo. A especialidade dela, arremesso de peso e lançamento de disco e dardo. A atleta teve uma perna amputada depois de ser atropelada por um caminhão aos 18 anos em Recife. Num primeiro instante, aquele incidente mudou a vida dela para pior. Os anos se passaram e ela recebeu uma proposta. Nossa, foi uma porta que abriu, que surgiu do nada. Eu posso falar que surgiu do nada e veio do tudo. Minha tia foi passar um mês em Recife, minha tia de São Paulo, e aí ela sentou de frente à minha casa e ela me chamou. Na hora que ela me chamou, eu não quis ir, mas ela insistiu muito, terminou que eu fui. Ia passando, passou um carro, parou, e aí perguntou se eu queria ser atleta. Até então, eu naquele exato momento que eu tinha saído de casa pela primeira vez, eu me arrependi, porque eu achei que ele estava zombando de mim, porque eu tinha uma perna só. E não era, era o início de tudo que ia acontecer comigo, o início da minha carreira como atleta ali. Era o ano de 1998. Rosinha, então com 27 anos, não entendia como alguém podia enxergar nela esse potencial todo, mas resolveu topar a arriscada proposta. Largou o trabalho como empregada doméstica. Tudo por um primeiro sonho que era, na verdade, bem mais humilde. Minha mãe era tapioqueira e ela lutava muito para sustentar 8 filhos. E aí foi quando eu passei a querer, porque meu treinador, ele falou para mim que se eu conquistasse uma medalha numa Paralimpíada, que eu daria a casa à minha mãe. Era o grande sonho da minha mãe, era ter uma casa. Então eu disse, eu vou me entregar agora de corpo e alma, porque eu quero realizar isso para minha mãe. E eu treinei muito, durante um ano da minha vida, até chegar 2000, eu comecei a treinar sem pensar em mais nada. Eu treinava para dar essa casa à minha mãe. Todos os dias no treino eu estava quebrando o recorde do mundo e meu treinador nunca falou isso para mim. Quando Rosinha desembarcou na primeira Paralimpíada, em Sydney, em 2000, não deu outra. A mulher, que havia começado no atletismo apenas 2 anos antes, meio desconfiada, ganhou logo 2 ouros, no arremesso de peso e no lançamento de disco, e com direito a recorde. Maravilha! Não tô nem acreditando que isso tá acontecendo comigo, gente. Ali, Rosinha viu que era aquilo mesmo que ia fazer pro resto da vida. Ela disputou mais 2 Paralimpíadas, em Atenas e em Pequim, mas não conquistou medalhas. De qualquer forma, até hoje é reverenciada como uma das maiores atletas paralímpicas que o Brasil possui. No início de 2014, Rosinha superou mais um obstáculo, um câncer na garganta. Depois de ficar 1 ano parada em tratamento, conseguiu competir no Parapan de Toronto em 2015 e voltou com um bronze. A gente está doando o nosso sangue para o nosso Brasil. O hino nacional que vai tocar para o atleta olímpico vai tocar para o para também. Todo mundo cobra medalha. Então, para o atleta chegar à conquista da medalha, ou ele treina, ou não tem isso, que ele é deficiente, ele vai chegar lá e vai conquistar. Eu quero que todos vocês façam a parte de vocês, torçam, mandem mensagem, que isso com certeza vai influenciar para a gente ter mais possibilidade, né, de buscar essa medalha.
Bom, então é esperançoso para que os Jogos Paralímpicos desse ano sejam um marco para que a gente possa mostrar o valor do esporte paralímpico, o principal, o valor da pessoa com deficiência. O Brasil está preparando uma festa e nós brasileiros que queremos assoprar velhinhas.